Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Edson Gomes ficou revoltado com o digital influencer no rancho de Carlinhos Maia. Saiba o que realmente está acontecendo. Mas antes de me odiar o conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, dessa vez vamos falar de Edson Gomes, que, sem sombras de dúvidas, é um dos maiores nomes do reggae nacional. E como vocês sabem, o nosso perfil fala sobre a música nordestina. Enfim, o que acontece, rapaziada? Não sei se vocês acompanham as redes sociais, mais precisamente o Instagram, sabe, né? Que Carlinhos Maia, sem sombras de dúvidas, é um dos maiores digitais influencer do país. E agora ele está com o Rancho do Maia, onde leva inúmeros artistas, vários cantores se apresentam. Um dos artistas também que cantou lá recentemente foi Heitor Costa. E Edson Gomes também se apresentou. Porém, o que acontece, rapaziada? A apresentação de Edson Gomes vem chamando muita atenção. Isso porque ele estava cantando ali tranquilamente, e lá tem um personagem no Rancho do Maia que é Pony. Ele foi lá e começou a pegar em Edson Gomes ali e rebolar. E Edson Gomes, educadamente, foi lá e tirou a sua mão. Pony foi lá, voltou mais uma vez, segurou em Edson Gomes e começou a rebolar. E claro, dá para perceber nitidamente que Edson Gomes não gostou muito da situação. E Pony, logo após Edson Gomes lhe retirar do palco, ele foi lá e acabou fazendo um desabafo, falando o que Edson Gomes fez foi muito feio. Enfim, veja logo o primeiro vídeo, o momento em que Edson Gomes retira a Pony ali, de estar lhe abraçando, ou seja, sufocando o artista. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, foi essa a atitude de Edson Gomes. Quem acompanha o reggae, quem acompanha Edson Gomes, sabe muito bem que a música dele é música de concentração. Ele gosta de estar ali centrado naquilo que ele está fazendo, ou seja, cantando. O reggae, a música de Edson Gomes, passa uma mensagem. Ele gosta de estar ali de boa, só passando, transmitindo a mensagem para as pessoas. E logo após Edson Gomes fazer isso, Pony foi lá nos stories de Carlinhos Maia e falou que isso que Edson Gomes fez foi muito feio. Veja só o que foi que ele acabou falando. Eu sabia que quando você fosse se enfiar lá no show de Edson Gomes, ele ia empurrar. Entendeu? Chegou... Uma coisa que ele fez muito feio, tem que me tirar do palco. Não dá, eu passar... barrado no bar. Eu, menino, eu passar vergonha a mim. Mas eu já tinha avisado a você, você acha que todo mundo. Não, passa vergonha. Não, eu, como eu cheguei lá assim, ó. Assim, aí ele fez. Saiu me empurrando. Sabe por quê, irmão? Você também foi se esfregar, nome velho desse. Não existe. Como... Mas ele poderia passar vergonha esse tempo assim. Ele poderia falar no meu ouvido. Hã? Ela é só, oi, seu Edson, tudo bom? Pedi a benção. Mas ele assim mesmo fala. E eu fazendo. Tem jeito que você fez com oração? Fiz, aí ele. Fez? Não, mas ainda ele fez. Pois é, rapaziada, essas falas de Pony aí vem dividindo algumas opiniões. Vale a pena ressaltar que muitas pessoas vêm concordando com Edson Gomes, outras pessoas discordando. Mas e você? O que realmente achou da atitude de Edson Gomes, um dos maiores nomes do reggae nacional? Deixa aqui embaixo nos comentários. Uma coisa é certa, rapaziada, Edson Gomes já é um senhor. E claro que ele não vai suportar certo tipo de atitude, né? Mas enfim, deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião.